E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô. Desta vez, a atualização dos trabalhos na futura estação Santa Marina da linha 6 Uni Laranja do metrô. Status 59,15% de conclusão de obras. A futura estação Santa Marina é uma das mais adiantadas do eixo metroviário que vai ligar a Brasilândia, na zona norte de São Paulo, até a estação São Joaquim. A atualização da estação Santa Marina em 2024 inclui a passarela de acesso à estação, conforme revelado por imagens. Essa estação faz parte da linha 6, laranja do metrô de São Paulo, que está em processo de construção e expansão. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. A passarela de acesso para a estação Santa Marina são o último nível da estação, onde os passageiros realizarão por esse meio de acesso à estação com mais comodidade e segurança por cima da avenida. O futuro ponto de conexão com a linha 20, Rosa, deve ter três acessos. Profundidade, 28 metros. Acesso 1, Avenida Santa Marina 1158. Acesso 2, Praça Doutor Pedro Corazza 613. Acesso 3, Avenida Marquês de São Vicente 3065. Metodologia de escavação, VCA. Pontos de interesse: Academia de Futebol Palmeiras, Centro de Treinamento São Paulo UFC, Barra Funda, TV Cultura, Universidade Paulista UNIP. Projeto de base da Estação Santa Marina. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Localizada na avenida com o mesmo nome, logo após a interseção com a Avenida Hermano Marchetti. Nas imediações da estação, há uma grande concentração de edifícios industriais, além de uma universidade privada. Esta área é marcada pela sua peculiaridade fundiária, resultado das áreas restantes da retificação do rio, e pela sua herança industrial. A combinação destas características resultou em parcelamentos extensos e arruamentos com problemas sérios de ligação e continuidade. Os desafios urbanos mencionados criam obstáculos significativos à circulação, especialmente para quem utiliza carro para chegar ao trabalho. Por conseguinte, ao considerar a localização da futura estação, são previstas soluções adequadas para as travessias no sistema viário circundante. Importa realçar a importância da integração do transporte coletivo que esta estação vai proporcionar e com o corredor de ônibus que iniciaste no Terminal Cachoeirinha. A luz natural chega até as plataformas, assim como a ventilação natural, que possibilita a renovação do ar em conjunto com o sistema de ventilação mecânica. A população aguarda ansiosamente a conclusão da Estação Santa Marina, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos! Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head. Something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay
will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get